E ainda me lembro do seu caminhar, seu jeito de olhar, eu me lembro bem. Fiquei querendo sentir seu cheiro e daquele jeito que ela tem. O tempo todo fico feito tonto, sempre procurando, mas ela não vem. E esse aperto no fundo do peito, esse que o sujeito não pode aguentar. E esse aperto mata meu desejo, eu não vejo a hora de poder lhe falar. Por isso eu vou na casa dela, falar do meu amor pra ela. Tá me esperando na janela, como é que eu vou me segurar? Por isso eu vou na casa dela, falar do meu amor pra ela. Tá me esperando na janela, como é que eu vou me segurar? Baiano,